MC Saed, fui dar um rolê com um amigo na comunidade. Chegando lá, ele me apresentou uma novinha e me deu logo o papo reto. Falou assim, ó, essa novinha pra caralho. Eu falei, mentira. Ele falou, verdade. Eu tirei a novinha de cima e embaixo e falei, ele tá de caô. Papo vai, papo vem, consegui arrastar a novinha pra dentro do carro, tá ligado? Aí ela mandou assim pra mim, ó. Deixa eu pegar na sua. Deixa. Que isso, novinha? Que isso? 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 O bagulho foi ficando envolvente. Aí ela mandou assim, ó. Bota na minha. Que isso, novinha? Que isso? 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 Com aquela cara de safada, com aquela cara de tarada, ela mandou assim pra mim, ó. Deixa eu sentar na sua. Que isso, novinha? Que isso? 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 O bagulho foi ficando doido, o bagulho foi ficando louco. O vidro do carro já tava ficando embaçado e ela mandou assim pra mim. De quatro. Que isso, novinha? Que isso? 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 Já tava ficando invernizada, já tava ficando naquele clima. Quando ela mandou assim pra mim, eu não aguentei. Na minha cara. Caralho, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Que isso, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Que isso, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Que isso, novinha? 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 Que isso? Eu, MC Saed, fui dar um rolê com um amigo na comunidade. Chegando lá, ele me apresentou uma novinha e me deu logo o papo reto. Falou assim, ó, essa novinha pra caralho. Eu falei, mentira. Ele falou, verdade. Eu tirei a novinha de cima e embaixo e falei, ele tá de caô. Papo vai, papo vem, consegui arrastar a novinha pra dentro do carro, tá ligado? Aí ela mandou assim pra mim, ó. Deixa eu pegar na sua. Deixa. Que isso, novinha? Que isso? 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 O bagulho foi ficando envolvente. Aí ela mandou assim, ó. Bota na minha. Que isso, novinha? Que isso? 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 Com aquela cara de safada, com aquela cara de tarada, ela mandou assim pra mim, ó. Deixa eu sentar na sua. Que isso, novinha? Que isso? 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 O bagulho foi ficando doido, o bagulho foi ficando louco. O vidro do carro já tava ficando embaçado e ela mandou assim pra mim. De quatro. Que isso, novinha? Que isso? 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 Já tava ficando invernizada, já tava ficando naquele clima. Quando ela mandou assim pra mim, eu não aguentei. Na minha cara. Caralho, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Que isso, novinha? Que isso? Caralho, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Que isso, novinha? Que isso? Caralho, novinha, que isso? Que isso,
novinha, que isso? Que isso, novinha, que isso? Que isso, novinha, que isso? Que isso, novinha, que isso? Que isso, novinha, que isso? Que isso, novinha, que isso? Que isso, novinha, que isso? Que isso, novinha, que isso? Eu, MC Saed, fui dar um rolê com um amigo na comunidade. Chegando lá, ele me apresentou uma novinha e me deu logo o papo reto. Falou assim, ó, essa novinha pra caralho, hein? Eu falei, mentira. Ele falou, verdade. Eu tirei a novinha de cima e embaixo e falei, ele tá de caô. Papo vai, papo vem, consegui arrastar a novinha pra dentro do carro, tá ligado? Aí ela mandou assim pra mim, ó. Deixa eu pegar na sua. Deixa. Que isso, novinha, que isso? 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 O bagulho foi ficando envolvente, aí ela mandou assim, ó. Bota na minha. Que isso, novinha, que isso? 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 Com aquela cara de safada, com aquela cara de tarada, ela mandou assim pra mim, ó. Deixa eu sentar na sua. Que isso, novinha, que isso? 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 O bagulho foi ficando doido, o bagulho foi ficando louco, o vidro do carro já tava ficando embaçado e ela mandou assim pra mim. De quatro. Que isso, novinha, que isso? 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 Já tava ficando invernizada, já tava ficando naquele clima. Quando ela mandou assim pra mim, eu não aguentei. Na minha cara. Caralho, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Que isso, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Que isso, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Que isso, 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 novinha, que isso? Eu, MC Saed, fui dar um rolê com um amigo na comunidade. Chegando lá, ele me apresentou uma novinha e me deu logo o papo reto. Falou assim, ó, essa novinha pra caralho, hein? Eu falei, mentira. Ele falou, verdade. Eu tirei a novinha de cima e embaixo e falei, ele tá de caô. Papo vai, papo vem, consegui arrastar a novinha pra dentro do carro, tá ligado? Aí ela mandou assim pra mim, ó. Deixa eu pegar na sua. Deixa. Que isso, novinha, que isso? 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 O bagulho foi ficando envolvente, aí ela mandou assim, ó. Bota na minha. Que isso, novinha, que isso? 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 Com aquela cara de safada, com aquela cara de tarada, ela mandou assim pra mim, ó. Deixa eu sentar na sua. Que isso, novinha, que isso? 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 O bagulho foi ficando doido, o bagulho foi ficando louco, o vidro do carro já tava ficando embaçado e ela mandou assim pra mim. De quatro. Que isso, novinha, que isso? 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 Já tava ficando invernizada, já tava ficando naquele clima. Quando ela mandou assim pra mim, eu não aguentei. Na minha cara. Caralho, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Que isso, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Caralho,
novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Que isso, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Que isso, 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 novinha, que isso? Eu, MC Saed, fui dar um rolê com um amigo na comunidade. Chegando lá, ele me apresentou uma novinha e me deu logo o papo reto. Falou assim, ó, essa novinha pra caralho. Eu falei, mentira. Ele falou, verdade. Eu tirei a novinha de cima e embaixo e falei, ele tá de caô. Papo vai, papo vem, consegui arrastar a novinha pra dentro do carro, tá ligado? Aí ela mandou assim pra mim, ó. Deixa eu pegar na sua. Deixa. Que isso, novinha, que isso? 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 O bagulho foi ficando envolvente, aí ela mandou assim, ó. Bota na minha. Que isso, novinha, que isso? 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 Com aquela cara de safada, com aquela cara de tarada, ela mandou assim pra mim, ó. Deixa eu sentar na sua. Que isso, novinha, que isso? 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 O bagulho foi ficando doido, o bagulho foi ficando louco, o vidro do carro já tava ficando embaçado e ela mandou assim pra mim. De quatro. Que isso, novinha, que isso? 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 Já tava ficando invernizada, já tava ficando naquele clima. Quando ela mandou assim pra mim, eu não aguentei. Na minha cara. Caralho, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Que isso, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Que isso, novinha, que isso? Caralho, novinha, que isso? Que isso, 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 novinha, que isso?